This game, it will be about breakfasts, okay? Breakfast around the world, actually. Some foods that normally we eat in the morning, some countries eat in the morning, right? Here in Brazil, we eat bread and butter. Yes, bread and butter with milk and coffee normally, or milk with chocolate, something like this. Yes. That's hello, Lavi. Como se diz achocolatado em inglês? Repeat, how can I say? How can I say achocolatado in English? You can say chocolate powder, but yes, chocolate powder, que é tipo chocolate em pó. Ok. Ok. All right. Do you like milking powder? Me? Milking powder. No, I like the milk on a box. Como se how to say leite de caixinha in English? Box milk. Yes, box milk. Yes, here we drink it from the box, right? There they eat from the bottle, like Powder. Yes, bottle. it's very Yes. big there. Actually, it's 3 liters. Man, imagine buy 3 liters of milk. Oh my God, my whole family would drink this. That's great. That's great. Carma, Letícia, que eu vou explicar. Ué, Letícia, você já sabe o que é Kahoot? Já jogou várias vezes com a gente? Oxi, Já? mas eu vou explicar rapidinho o que é Kahoot para vocês. Só deixa Yes, eu. okay. I'm downloading Kahoot right now. Alright, it's not necessary actually, but if you want to download, it's not a problem too. It's gonna be better. People, Okay, então. teacher. I'm on my new cell phone, LG K11. Oh, K11 from LG, very nice. Is it from LG? Right. Right, yes, Okay. LG K11 Plus. Oh, plus, that's great. So So, my aunt buy it another cell phone and in this give case, me oh, this. that's an important thing. It's not buy it. In this case, it's bought. Repeat. Bought. Bought. Aí, my aunt bought what? A new Bought. cell phone. And she gave this for you. Yes. Ah, that's great. You're gonna have a new cell phone, and she will have a new cell phone too. But that's great, Lavi. I'm glad you're here. You're not participating of the class. I imagine you are studying, right? That's the problem. But no problem. No problem. People. Teacher, what is breakfast? What is breakfast? No, what is Kahoot? Guys, Kahoot é aquele jogo que a gente está jogando normalmente, que tem a. Você vai conectar aqui na sala, né, do no meu computador, você vai ver a pergunta aqui na minha tela e vai responder aí no seu celular, com quatro opções. Tem quatro opções e uma delas tá certa. Então, tipo, sei lá, vai perguntar: is she happy? Tipo, ela tá feliz? Aí tem uma carinha de uma menina feliz ali embaixo. Aí você vai ter que procurar a resposta certa e escolher no seu celular, entendeu? Então, vai ter a cor vermelha, azul, amarela e verde no seu celular. Quatro quadradinhos. Você tem que escolher um que é a resposta certa. E as opções vai estar aqui na minha tela. As opções e também a pergunta, ok? Carlos, eu não sei se você está tentando falar, mas o seu áudio não está saindo. Eu não estou te escutando, na verdade. Enfim, guys,
Então, para poder jogar o Kahoot, a gente vai lá no Google e coloca o que eu vou colocar aqui no chat para vocês. Ó, tem que colocar do jeitinho que eu estou colocando aqui. Então, é kahoot.it, ok? Não pode colocar kahoot.com, kahoot, sei lá, outra coisa. É kahoot.it. Carlos, eu não sei se você está tentando falar, mas o seu áudio não está saindo para mim. Então, eu não estou entendendo nada que você está falando. Tipo, nem oi, nem nada. Não necessariamente, Letícia. Você pode colocar de qualquer jeito lá no Google, mas tem que ser ponto it no final. Aí, guys, entrando por esse negócio que eu falei para vocês aqui, kahoot.it, vai pedir um número, vai pedir um game pin. O game pin eu vou colocar aqui para vocês agora. Então, daí vai pedir um número, você coloca o número aqui. Coloca o seu nome, aí é só entrar no jogo. Okay, I didn't connect very well on the app, on the Google. So, put in the Google kahoot.it and then it's going to ask Yes. for a game pin, and then the game pin is there, 309635. Luis Enrique is in the game. People, there are 16 students in the class. So I hope everybody plays. So please, let's enter. Tem 16 pessoas na aula. Eu espero que Professor, todo mundo pode participe. fazer pelo computador, né? Pode também fazer pelo computador, se você tiver. Eu acho que é até melhor. Lovecraft is me. Oi? Quem que ia falar? Lovecraft is me. Yes, Lovecraft is you, Entrei. Lovecraft. Quem que estava falando comigo? Que perguntou se dava para jogar pelo computador? Era o Luiz, eu entrei, é que eu entrei pelo computador. Ah, deu certo aí, Luiz. Uhum. Alright, very good. People, 11. There are 11 guys in the game. E 16 pessoas na aula. Essas pessoas que não entraram no jogo não querem participar ou não tá conseguindo entrar mesmo? Falta quatro pessoas que tá na sala e. Não, quatro não, né? Três. Porque uma delas sou eu. Então, essas três pessoas. Agora é quatro, porque saiu uma. Vocês não estão conseguindo entrar? Querem alguma ajuda? Eu vou esperar mais alguns minutinhos, ok, guys? 12 pessoas está no jogo. 13 pessoas. Falta mais duas pessoas e a gente começa. Essas duas pessoas que está faltando, não quer jogar ou está entrando ainda? Porque daí eu espero um pouquinho. Eu acho que eles devem estar com dificuldade para entrar. Tem que falar no chat. É, guys, se tiver com alguma dificuldade, pode falar no chat que eu ajudo vocês, não tem problema. Ou eu libero o microfone aí e fala mesmo. Ou vocês não querem participar. Se não quiser, não tem problema, só me avisa para eu continuar aqui. No problem. 12 pessoas, por que que você saiu, pessoa que saiu? O Samuel falou que não vai querer jogar, não. Ok, Samuel. No problem. Let's start in. So let's start. No, oops, quase que. Almost a person didn't play. So let's go. Let's start. One, two, three, three, two, one.
Breakfast conversation. 3, 2, 1, let's start. What do American people normally eat? Eggs and juice, eggs and bacon, bacon, eggs, pancakes, and bacon. Which one, guys? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eggs, pancakes, and bacon. Very good, very good. Ah, teacher, mas por que o azul não tá certo? Porque, guys, o verde ele é o completo, né? Ele é o único que tem, tipo, todos. Eggs, pancakes, and bacon. Eu achava alguém... que eles não comiam panqueca junto, por isso que eu errei, nossa. Ah, eles... Coitado, tem que ver o café. Eu acho que provavelmente você já deve ter visto, mas... Eu ia colocar o primeiro, o vermelho, mas aí eu acertei. Mas, ué, ovo e suco? Eles comem ovo e suco só? Sim, aí eu coloquei... Eu me liguei, né? Aí eu coloquei o verde. Normal. Mas, guys, de verdade, tem que ver o café da manhã deles, velho. Tipo, eles prezam pra caramba pelo café da manhã. Aqui a gente, né, almoça bem almoçado. Tipo, a gente aqui tem gente que nem toma café. É, isso que eu ia falar. Tipo, aqui a gente não preza muito pelo café da manhã. A gente gosta de almoçar, jantar, tipo, né? Mas lá não, lá eles preferem tomar café da manhã, mas tipo, real mesmo. Tem, tipo, muita coisa. Panqueca, bacon, ovo, pão. Nossa, mano, mel, tá ligado? Muita coisa. Salsicha, eles comem, tipo, suco. Nossa, muito, muito doido. What do Swiss people normally eat? Vamos ver se vocês vão acertar. Honey sandwich and milk. Honey tea sandwich and milk. Tea sandwich and milk. Or honey tea sandwich and milk. Essa... Acertei! Eu fui no puro chute. Jura, mano. Honey tea sandwich and milk. Man, no way, no way. Honey, eles comem mel de manhã. Por que que eles comem mel de manhã? Por que eles comem mel com chá e leite, velho? Não, com... Swiss breakfast. Look at this, guys. Eles realmente comem. Meu Deus. But what? Why? Caraca, olha o café da manhã, o churumim de pão que eles comem. Que louco. Tantinho. Tem mais lá do lado. Eles passam mel no pão, velho. And oh, I think it's yogurt here. Teacher. Hello. Me. Mel eu até entendo, eu acho massa, mas leite é uma coisa que eu odeio. Leite? Don't like milk? No, I don't like. Milk is normal, but I don't like. Oh, mas yeah. Eu nunca pensei, tipo, mel com pão. Será que mel com pão é bom? Não sei. Olha, é mas mel literalmente, guys. Oh my gosh. Mas é muito bom, velho. Wow. É o mel news, ele não é ruim, não é algo estranho, né? What a news. I answer it too. That's great. Two wrong questions. It's what I hate Kahoot. It's why I hate Kahoot. You hate Kahoot? Oh, where is the breakfast from? Where is the breakfast from, guys? Chilaquiles. Já sei, preciso nem pensar. Mexico! Isso, falei. Very good. México, chilaquiles. Acertei. El cabrón. Letícia Maria is the first. Very good. Oh. Where is this breakfast from? Ué? De novo? Ah, não. É uma coisa, velho. Agora eu acerto. Agora não. Todo mundo acerta. Agora oh my God. Acertou, né? Agora vocês são. Tem alguém que errou, velho. Mentira, que tem um cara que deu. Ah, não. Aquilo é da Rússia. Rússia Eduardo is the first.
Eu tô subindo na. Where is this breakfast from? Pancakes. Yeah. Where is this breakfast from, people? USA, very nice. That's great, USA people. I wrong. You got wrong. Nossa, por um momento eu fiquei confusa. Mas eu marquei, eu sei. That's great, guys. That's correct. Mariana Kurzel. Ah, it's the first. I remembered em your name. Em primeiro lugar. Mariana, is correct my pronunciation? Where is this breakfast from? Eggs. 3, 2, 1, 0. USA and Mexico. Very good. What? China. China, they like flango. Flango. Mariana Kurzel is the first. Eu desci três posição. Italian people normally eat pizza. croissant, cappuccino and omelette or bread and butter. Yoo-hoo, I wanna see this. Blue, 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 blue. At time is very fast. Very good, very good. Croissant, cappuccino and omelette. Mariana Kurzel is the first. Where is this breakfast from? Is it steamed dance? Brazil, Mexico, China, or USA? Easy. Easy peasy. Very easy. China, very good. Chinês, é estranho. Parece que é um joelho. Eu sabia essa. Um desenho da China. Parece um joelho. Parece um joelho de idoso. Do Brasil. What do Brazilian people normally eat? Guys, eu tenho certeza que essa vocês vão errar, porque vocês não vão saber. Bread, butter, yeah. And coffee. Ah, não, tem que ser completo. Meu Deus, não acredito que teve gente que errou. Colocou normalmente como? Pão e queijo, mas né? Aí, caraca, mas quem que... Quem que come? Eu acertei. Minha mãe fala que faz mal comer muita coisa. É a vergonha da família. Café da manhã. Na verdade, não, sabia, João? É o contrário, faz a gente melhor, mas só que a gente não tem esse costume, né? Tipo, se a gente tomasse um cafezão da manhã legal mesmo, que até encher sua barriga, mano, você ia ver a energia que você ia ter o resto do dia, mas só que, né, a gente não tem esse costume. Tô comendo desde 9 horas, tô no café da manhã aqui ainda. Vamos lá. What do Australian people normally eat? Eggs, cheese, fried bread, and fried tomatoes. Oh my gosh, guys. 4, 3, 2, 1. Dá nem tempo de ler, velho. É muito rápido. Eu chutei. Bacon, fried bread, and fried tomatoes. Eu chutei e acertei. Caraca, eles comem pão frito. Como pão frito? Bom, chacalaca! Oh. Where is this breakfast from? Bacon. Nossa, é um bacon mesmo. É um bacon mesmo. Guys, presta atenção no que tá escrito aqui, porque se você colocar o que tá na imagem, acho que vocês vão errar. Todo mundo já colocou. 3, 2, 1, 0. Yes. USA. Yes. And? Yes. Australia. Australia, very good. Francis, todo mundo votando mesmo e errar. Será que ele conta como correto? Todo mundo perde. Where is this breakfast from? Chilequiles. Ah, no way. De novo? No way. Nossa, quem foi que fez isso?
Eu não lembro, não foi eu. Não. Meu Deus, a pessoa tava, tipo assim, em outro lugar, né? Erraram de erraram. Novo, botaram o russo. Botaram o russo de novo, porque... Nossa, já é a terceira vez. Where is this breakfast from? Check aqui. Eu vou errar, coloquei o errado. Por quê? Eu não sei. Thursday. Acertei. Francisca is the first. Where is this breakfast from? Mesma foto para enganar os outros de novo. Ah, não. Bread and butter, eu acho que é do Japão, hein? Não deu tempo nem nossa, de dizer. Nossa, acertei. It's obvious. Francisca is the first. Eduarda is the second. And Joana is the third. Very good, very nice. Congratulations, guys. Eu tava em terceiro, eu caí pra oitavo. I'm first. Eu tava em primeiro, caí pra quinto. Congratulations, yes. Eu estava no quinto, caí pra primeiro. We are gonna play another game. A gente vai jogar mais um jogo. Just a moment. Ok. Ok. Okay. I'm so mad. Okay. I'm mad. I'm mad with this stupid Kahoot. But calm down. We are gonna play another one. I know. No. Ele repetiu também a mesma foto duas vezes. Yes, I hate Kahoot. People, this one is gonna be very easy for us. Just to play and compete, ok? A gente vai mais para competir mesmo. Então, let's go. Vai ser a mesma aquele sala? Mesmo esquema. Hã? Vai ser a mesma sala ou você criou outra? Não, tem que criar outra. It's Kahoot again. Oh, no. There we go again. Oh, shit. There we go again. Calm down, girl. Okay. Don't get Kahoot stressed. Is for a stupid you're person. Just you're just a kid. Come on. Calma, Jurema. Okay. Calma, Jurema. People, esse que é o game pin 3-3-1-8-2-11. No, 11 or 1-1. 1-1. Just a moment. Oh, shit. Here we go again. Okay. Okay, I'm back. Teacher. Falta mais duas pessoas ou uma? Professor? Uma pessoa. Tinha três na outra, né? Agora falta três. Ok, I entered.
You're gonna play, girl? Well, yes, I'm gonna play. This is stupid. Okay, I'm not. I'm pretty sure you're intelligent enough to play and win this game now. Yes. I believe in yourself. Yes, I know. Yes, believe in yourself. Meu nível de QI é muito baixo para esse jogo. People, seguinte. Sim. Quem quiser entrar e não conseguiu entrar, o número vai estar aqui no cantinho aqui, tá? Então vamos lá. What is his program on TV? People, what is his program on TV? Acho que eu errei. Mondays, on Friday. Na verdade, não tem mais, né? On Fridays, on Saturdays, or on Sundays. 3, 2, 1, 0. Agora é Domingão do Hulk. Very good. It is. Agora ele tá na rede TV e fazendo vídeo pro YouTube. Mentira. What color is its house? What color is its house, people? Não, se alguém errar isso daqui, não é possível. What color is its house? Oh, se isso for uma pegadinha. Foi uma pegadinha. Its house is blue or it is blue? Very good, very good. E todo mundo errou. Eu acertei. Só duas pessoas acertaram. Que piada de mau gosto. Ficou o seguinte, por que que vocês erraram? Ó, acertei. Esse it's aqui, ó, ele tem um apóstrofo, certo? Certo? Yes. Quando você coloca um apóstrofo com um S, agora no caso do it aqui, se fosse x, se fosse he, é o verbo to be, mas só que da forma abreviada. Lembra? Ao invés de você falar it is, você está falando it com o apóstrofo. Então, pensa comigo. Se aqui é o verbo to be, por que está repetindo de novo aqui? Tipo, it is house is blue. Tipo, não faz muito sentido, entendeu? Porque aqui é o verbo to be. Agora, no vermelho, ó, pensa comigo. Ó. What color is its house? Vamos supor que não é um dog aqui. A gente usa o it, guys, porque é pro dog, ok? Mas se fosse uma girl aqui, se fosse uma menininha na casa, ia ser what color is her house. Muito bem, her house. Entendeu? A única coisa que... Se fosse um boy, ia ser his house. His house, exatamente. Vamos supor que tá a minha foto ali. Ia ser my house, entendeu? Então, tipo, o it's... Poxa. Oh, podia ser his happy, porque o cachorro tá bem feliz ali. Sim. Então, guys, voltando aqui, ó. O it's, ele é o verbo possessive pros animals e pros objects. Então, por isso que é what color is its house. E aqui não dá para colocar o verbo to be, porque a gente não tá falando de verbo to be. A gente tá falando de verbo de possessive pronouns. Então, é a mesma coisa que se fosse para uma girl, ao invés de it's, ia ser her. Her house is blue. Entendeu? Então, nesse caso, é its house is blue. E também pode ser respondido só com uma cor. Porque, ó, perguntou, what color is its house? Ah, it is blue. Já era. Então, os dois estariam certo aqui, e não o azul. Ok? Francisca is the first. What number is this? Let's check if you are good with numbers. 3, 2, 1, 0. Rafa. Yes, acertei. Yes. 53. Very good. 15. Wrong. Bruno. Quem está no... another name. Tô em segundo. Is it cold? Yes. No, it's not here. People, pay attention on the image. And da pegadinha. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yes! Very good. Quem colocou que tava frio? Francisca is the first. Very good.
What is his nationality, people? What is his nationality? Pay attention. Easy, very easy. Acertei! Very good. Mano, quem foi que colocou o americano? Fine, I guess you are my little pokchum. Come I here. Second. Where is Paris from? Brasil. Que faz? É o amarelo, guys. Vai na fé. Certeza. Mas mano, eu tô em dúvida. Vai na fé, vai na fé. Mano, oh, nossa, quem eu acertei. É isso? Meu Deus. Eu acertei. Velho, eu tava em dúvida. Acertou. Nossa. Very good. It's very easy. Is he angry? People, pay attention na imagem. Is he angry? Eu acho que sim, viu? Ah, eu certeza. Falei a resposta sem querer. No, he's not angry. Não, yes. Angry. Angry é diferente de angry, né? Isso, ele está com sede. Isso, mas... No, hungry. Thanks. I will not hungry. Play my stupid game. All right, calm down. So... The man is thirsty. He's not angry and he's not hungry. All right? That's great. So let's go, people. Caraca, errou todo mundo, quase. Aí só fico no cinco. Yes. Francisca. Ela não tá errando uma, velho. What is the new year? When is the new year? Oh my God. Very easy. Guys, é pra so poder... is in January. No way. I think it's April. Okay. Oh my gosh. Oh. Very como assim em dezembro? Era uma pegadinha. Ei, hooray. Oh my gosh. Gente, dezembro ao Natal, gente. Ai. Meu Deus do céu. What is eita. This number? 300.2367. Very good. Good. Ainda tô em seguir. How is she feeling? Como ela tá sentindo, guys? How is she feeling? She's hungry. Acabou de dar resposta, velho. Ela oh, aí. Tem. Dá resposta, não. Ela vi. Thank you. Let's go. Eita, lasqueira. Eu só... Mano, eu tava, sempre tô eu não atrás percebi do João, que velho. O meu áudio tava ligado. Eu não percebi. Não é possível. Eu tô sempre atrás do João, mano. O João não sai de trás de mim. Eu só fico um segundo. What are their names? What are their names, people? Ah, já sei. Tá fácil. É fácil. Very easy. Cuidado com a pegadinha. Eu só não gosto desse filme. Ai, falei, tava fácil. Very good. Their names are The Incredibles. Eu botei o green. Botei o green. Ô, João, deixa eu passar na tua frente aí, na moralzinha. Não. When is Christmas? Quando when é o Natal? Christmas, guys? Ah, muito fácil. Cuidado com a pegadinha. Não é bem pegadinha, a gente não sabe onde a data do mês. Não é bem uma pegadinha. É janeiro. Ai! É janeiro. Meu Deus. Colocaram novembro. Meu Deus do céu. Acho que eles confundiram o mês.
Eles não, a pessoa. Igual do ano ainda novo. Tô em segundo. Eu passei, João. Where is Disney from? Very easy. You say, guys. Brasil, fala e repita. É do Brasil. Não, fala, pô, e não, pô. É da Inglaterra. Sim, Brasil. Então, é aqui em São Paulo. É Inglaterra. Mano, ainda colocaram Inglaterra. Where is Disney from? It's from USA. É do Brasil, pô. Is he anxious? Essa da Disney. Qual a tradução? Ele tá ansioso? Anxious. Então, pela cara dele, eu diria que ele tá sorrindo pra tirar uma foto sem querer tá sorrindo. He's happy. Ai, sabia. Very good, that's great. No, fui parar atrás do João de novo, velho. Tô em segundo ainda. Não, o jogo não quer que eu saia de trás do João. O João já acertou 12 respostas. Oh my gosh. How is she feeling? How is she feeling, people? She is sad. She are sad. He am angry. He are sad, guys. Marca esse daí. Fala que ela tá com raiva, gente. Errei. Nossa, colocaram he are sad. She is sad. I'm kidding. Eu não saio da Joana. Eu não saio do lugar da Joana. E eu não saio da Joana. Ela saiu da próxima. É tudo com jogo que o povo aqui deixa a gente passar, tá vendo? What is his name? His name. Ah. Claudinho Creuso. Claudinho. Eu acho que todas estão certas. Mano, pô, é, o nome dele é João, mano. Ele mora aqui perto de casa, pô. O nome dele é Cláudio. Joga bola comigo todo parece dia. Que é o Neymar. É o Cláudio. Errei. His name are... Nem viram. Are nem é quando viram. Tem two people. Yeah, that's good. Very good, very good. Are é quando tem duas pessoas, guys. Só que é normal, guys. Daí é o jogo e a gente quer acertar. Vocês não estão nem lendo a pergunta. Eu li. E eu errei. Olá, Viz, the second. Mano. Lavinal is happy. Hooray, second place. Is it a horrible game? What is her nickname? Pô! Yes. Demetria, ah, essa bem mesmo, é Demetria, confia. Her nickname, guys. Nickname. Ah, tá. Demi. No, her nickname Demi is Juris Creude. É Demetria. Demetria. Oh my god. É uma matéria da escola? Demetria. É isso aí mesmo. Vamos estudar Demetria na página 12. De matemática. Página 12, book 2. Where is he from? Ai, meu Deus. Guys, eu tenho já certeza sei. Que ele é dos Estados Unidos. Ó, a cor ali, ó, vermelho e azul. Não, é Estados Brasil. Unidos. Ele é do Brasil. Brasileiro. Guys, pô, é o Juninho, cara. Mano, é o Juninho. É o Juninho Play. É o Juninho, pô. Acertei. Mora ali do lado da padaria do seu Zé. Opa, ai, Francisca e The First. Ai, raça, uma de minha. Erra. Doidinho, where pô. Where is errado. He from? Mano, o jogo não deixou. Vocês vão errar, vocês vão errar. Eu não sei, não, assim. Japan? A pegadinha. Japan or China? Japan, China? Japan, China? Japan or China? Acertei. She's from Japan? Game caraca, Jenny. He's Japanese. Ele não deixou eu responder. Não. Não, o meu foi sozinho, he's Japanese, eu nem escolhi ele. É sério, acho que eu fui clicar pra ir pra tela do jogo e ele respondeu. When is
this program on TV. When is this program on TV, guys? Ah, não sei não. A Praça é Nossa. Hoje é praça. Nunca assisti a Praça é Nossa, não sei. Nunca assisti, não. Eu vou chutar. Como assim você nunca assistiu Praça é Nossa, cara? Eu só vi a do como é que chama? É do Paulinho Gogó? É. Errei. Eu acertei, mas tem um erro nesse... Uma pessoa acertou. Ué, eu acertei. Não passa na quinta ou não passa mais na quinta? Mas é Thursdays ou Thursday? É Thursdays. É, porque ele tá tão erro, mas acertei mesmo assim. Thursdays. Ah, tá... Thursday. Nem sempre a máquina tá correta, tá vendo? A internet nem sempre tem a resposta aí, ó. Errou. Não faz. Francisca is the first again. Yeah. Joana and Larry Craft is the third. Very good. Vamos de novo. What? The next I will support. Oi, professor, não dá Disney, tinha duas respostas, hein? Vou superar. O que vocês acham? Querem jogar mais uma ou não? Yes. Eu vou ter Teacher, que sair. Depois do jogo vai ter aula ou não? Não, hoje eu separei para passar o jogo para vocês mesmos, porque fazia tempo que a gente não jogava o joguinho, ok? Ok. Então, guys, eu vou passar um pequenininho aqui para vocês, só para a gente finalizar. E é uma matéria que eu tinha explicado, eu não sei se foi sábado... acho que foi sábado, não lembro. Não, vou passar essa matéria, não. É um pouco complexa demais para vocês. Deixa eu ver. People, agora só vai ser de name. No. Ah, não, muito difícil. Não, muito fácil, muito fácil. Deixa eu ver. Oh, gamble. I want the gamble. Gamble, please. But the gamble is easy. Oh. Hello, Easy. Não, eu nunca assisti esse desenho. On the first place. Here. Classroom objects. This is good for Ira. Vê se tem aí. So, people, this is the Kahoot game. The I know. Team, no, okay? No. Tá, vou entrar. Tem... 3, let's go again. Come again, Zombo. Again. Depois você vai lá, eu já te falei. Pode ficar me perguntando. Meu Deus. Calm, Hayane, relax. I know very well you, teacher. Are you hungry? Are you angry? With you? Yes, but it's only a game. I will calm down. Okay. Calm down now. Lavi, I will calm down now. Look at her name. Larry Craft. With... It's only an emoji. It doesn't matter. I'm not angry with you, Francisco. You are awesome, Lavi. Okay. I like you very much. It's 11 a.m. That's great, 11 a.m. People, tem 8 pessoas. Alguém vai mais jogar?
Ah, tem 10 pessoas ocupando na aula. É, falta duas. Alguém vai mais jogar? Essas duas pessoas que estão falando. Não, acho que falta uma. Falta uma agora. É, porque tem eu só, né? Ah, é verdade. É eu e mais uma. Então, o senhor tá doido, eu não sou velho, não. Você falou o senhor. Me? Yes. No, eu falei, it's true. Ah, eu entendi. E o senhor, eu falei, meu Deus. Senhor, não, nosso velho idoso. But all right, guys. Let's start the game. E uma pessoa saiu. Por que você saiu, pessoa? Vai querer entrar? Espero você entrar. Olha, entrou até 9. Let's go. Let's start. Now, agora tá certo. Classroom objects. Vamos lá, guys. This backpack is pink. True or false? Ninguém sabe dessa. Very good. Eduardo is the first. Agora vai ficar acirrado. Tem que acertar desde agora. These books are colorful. True or false? True. True. Não. Eduardo is the first. What is the color of this pencil case? Blue, very good. Lovecraft. What object is this? What object is this, guys? Liquid paper, super glue, glue or paper? Glue, very good. That's a type of glue, right? Lavi is the first. Oh, congratulations, girl. This is a notebook. True or false? Yeah. Quero ver. Olha a pegadinha. Uma pegadinha. Olha a pegadinha. Falso. Yeah. Very good. Ué, teacher, por que, que é falso? Normalmente, guys, eles falam laptop, ok? Não é tanto notebook como a gente conhece, porque notebook lá é caderno. Top? Eu caí na pegadinha. Caiu na pegadinha. Oh my God. I'm 5. What is the color of the razor? Red and blue, blue and black, red and black, black and blue. Yeah. Red and blue, that's great. Lavi is the first position. Oh my gosh, Francisca, you disappeared. I'm disappeared. What object is this? Pen, pencil, pencil case, or color pencil? It's 3, colorful, 2, but 1, I didn't. 0. I didn't tell. Everybody got wrong. What object is this? Glue, marker, ruler, or scissors, guys? 3, mm-hmm. 2, 1. No. Scissors, very good. What is the color of the pencil? Green. Ih, pegadinha, nossa. Black, yellow, very good, yellow. Lavi Craft. This is a mechanical pencil. Yes, it's not true. False. Very good, it's true. É uma mechanical pencil, right? Uma lapiseira. This is a pen, true or false, people? True, very good, very good.
What object is this? Liquid paper, very nice, very nice. Lara Croft is the first of Francisco Tower Dunne. Cuidado. What object is this? It starts with the letter D, but I think it ends with the answer. Oh my. All right, so let's go to the next one. What object is this? What object is this, people? All right, let's go to the next one, people. What is the color of the ruler? Letter P, but I... What object is this, people? That's great, people. That's great. What color is the clock? It's pink. Very good. Now, what color is the highlighter? Very easy, guys. Green. No. That's great, people. So, now we have a winner, right? Lavi is the first, Lavi is the winner, Eduardo is the second, and Leticia is the third. Very nice. That's great, people. Guys, eu não sei vocês, mas, cara, eu gosto muito desse joguinho, tipo, e é bom, como vocês estão voltando para a escola agora, para as aulas, mano, isso pode falar até para você que tá na faculdade, não tô nem brincando. Mostre isso para o seu professor, fala isso, ó, teacher, o que, que tem aqui? O meu professor do meu curso, ele usa. Mas dá para usar também, guys, para qualquer matéria, dá para usar para geografia, tipo, história, qualquer coisa. E é muito legal, velho, tipo, é muito diferente, sabe? Quer, eu já tinha visto usar isso na faculdade. Eu já tinha visto esse joguinho. Sério? Faziam, aham. Pô, isso que é da hora, tá vendo? Tipo, a gente tem que, igualzinho eu sempre falo para vocês, a gente tem que usar todas as ferramentas que... A tecnologia nos proporciona. Então, tipo, não é porque é um jogo que é algo que não vai te fazer aprender, entendeu? Na verdade, é pelo contrário. Você pode aprender jogando, entendeu? E é muito divertido e descontraído, né? Então, guys, se eu apertar... Ah, não, não tem. Não tem câmera. Mas, ok. People, então é isso. Por hoje é isso, ok? Hoje de tarde tem aula, não sei se vocês vão participar, mas hoje de tarde tem aula e semana que vem a gente continua normalmente, ok? É plantão. Isso. Ah. Então, people, é isso. Bye, bye. See you. Muito obrigado pela aula de hoje. E desculpa pelo comecinho que fui pego de surpresa também, assim como vocês, right? Bye, bye, teacher. Bye, bye. Have a nice weekend, guys. Tenha um bom final de semana. Bye. See you. Bye. Thank you. Bye bye, guys. See you. Have a nice day.